Vai ser, ah, mara, mara. Vídeo vai ser, dishyong, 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 mara. Quem é que mara olha aí, velho? Sultan, Sultan, Sultan. Cutte que tu era quebra aí, olha, como é que mara. Mara, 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 sabe como mara? Sultan, Sultan, aí quebra. Relax, não, relax. Chennai que man, Chennai que ha. Mara, mara, mara. Mara, mara, câmera, mara, não mata. Sultan, aí que quebra, quem mara, já vê que tá. Sultan, aí que ha, vê como é que tá. Sultan, que zip open é. E sai dele, isso é da cala. Suma de 18.